A água do Jaboque corta a noite como uma lâmina baixa. O som é constante, quase hipnótico, como se o próprio escuro respirasse. O vento vem frio e traz cheiro de lã molhada, couro gasto, fumaça apagada. As tendas ainda guardam calor de vida, mas Jacó não deixa ninguém ficar. Ele empurra o acampamento como quem empurra o coração para longe do medo. Você está ali, perto o suficiente para ouvir o rangido das correias, o estalar dos passos na pedra, o murmúrio das mães tentando acalmar crianças sonolentas. Jacó conta, e reconta. Conta sacos. Conta animais. Conta presentes. Cada cabra amarrada, cada camelo carregado, cada servo enviado na frente parece um pedaço de pânico embrulhado com corda. Ele tenta comprar o amanhã com coisas que fazem barulho quando andam. E do outro lado está Esaú. 400 homens com ele. 400. O número bate no peito como tambor de guerra. Não é só um irmão que vem, é um passado inteiro que vem em fileira. A lembrança tem dentes, a fome de Esaú, o cheiro da sopa, a mão apressada assinando o próprio futuro por um prato. A lembrança tem garganta, o grito do velho Isaque quando percebe o engano. A lembrança tem passos, os passos de Jacó fugindo, a poeira engolindo seus calcanhares, a culpa grudando na pele. Agora Jacó faz o que sempre faz, ele calcula. Ele divide o acampamento em 2 grupos. Se Esaú ferir um, o outro foge. Ele ora, mas a oração vem como quem aperta um pano numa ferida aberta. Livra-me, porque eu temo. A palavra temo não fica bonita. Ela sai pesada, crua, sincera. As crianças atravessam o ribeiro com olhos arregalados. As mulheres seguram mantos, seguram sacolas, seguram o choro para não assustar os pequenos. Os servos puxam animais que teimam em parar, e o som da água mistura com o som de respirações curtas. Jacó fica olhando até o último filho passar. Ele vigia como quem guarda um tesouro e ao mesmo tempo como quem se despede do que pode perder. E então, silêncio. Um silêncio tão grosso que dá para sentir na língua. Jacó fica só. Só com a água, com o escuro, com a própria mente. O coração dele bate forte, irregular, como se tentasse fugir do peito. Ele olha para as sombras e entende uma coisa que ninguém precisa falar. Do outro lado não está só Esaú. Do outro lado está quem ele foi. O vento encosta na nuca como mão fria. A noite parece se aproximar dele com dedos. E Jacó, que já enganou, já fugiu, já negociou, já se virou, agora não tem ninguém para manipular. Não tem irmão para passar a perna. Não tem pai cego para enganar. Não tem Labão para barganhar. Há apenas a escuridão e Deus, e a pergunta que não tem som, mas pesa. E se amanhã for o dia em que tudo cobra conta? Ele dá um passo na areia úmida, e o pé afunda um pouco. A areia está fria. O ar tem um gosto metálico. O ribeiro respinga, como se a água também estivesse inquieta. Jacó respira, e tenta controlar o tremor da própria mão. Ele fecha o manto mais apertado no corpo, mas não é frio de clima. É frio de alma. E então, acontece. Um impacto. Um peso. Um agarro que vem do nada. Não há aviso. Não há voz chamando. Não há clarão no céu. É corpo contra corpo na escuridão. A primeira sensação é a surpresa, e logo depois, o instinto. Jacó reage como um animal acuado. Ele tenta se soltar, tenta girar, tenta achar um ponto de apoio. A areia entra na boca. O tecido rasga em algum lugar. O ribeiro espirra no rosto como se a criação inteira estivesse assistindo e não piscasse. Você ouve o som de pele batendo em pele. Ouve o grunhido abafado, o arrastar de pés. Jacó tenta ver o rosto do adversário, mas tudo é sombra. Só dá para sentir braços fortes, mãos que apertam, dedos que procuram controle. Jacó já lutou com homens. Ele já negociou com homens. Ele conhece o cheiro da disputa humana, mas isso aqui tem outra densidade. É como lutar com a própria noite. Jacó prende o braço do desconhecido e tenta derrubar. O desconhecido não cai. Jacó tenta rolar para o lado e escapar. O desconhecido o acompanha. Jacó enfia o cotovelo, tenta abrir espaço para respirar. O desconhecido fecha o espaço. A luta não cede. A luta não negocia. Ela não se irrita. Não se apressa. Ela fica.
E cada vez que Jacó sente o peso do outro sobre ele, a mente dele corre para Esaú, para 400 homens, para o rosto do irmão, que Jacó não vê há anos, mas consegue imaginar como se fosse agora. E o medo vira força. Ele aperta mais forte. Ele morde o lábio até sentir o gosto do próprio sangue. Não é só sobrevivência. É desespero de não perder tudo. As horas se esticam como corda molhada. O suor esfria na pele e depois esquenta de novo. O peito arde. As mãos doem de tanto segurar. A respiração rasga. E ainda assim, a luta continua. Jacó pensa: quem é esse? Ele tenta falar, mas a garganta só solta ar. Ele tenta ouvir uma voz, mas só ouve água, passos, tecido, pele. Ele tenta encontrar uma fraqueza, mas a fraqueza não aparece. É como se Jacó estivesse lutando contra alguém que não precisa provar nada. A noite inteira passa com Jacó agarrado em algo que ele não entende. E, no meio desse escuro, nasce dentro dele uma pergunta que não vem como frase bonita, vem como gemido interno. Deus, tu ainda estás comigo? Ou meu passado finalmente me alcança? O céu começa a clarear de leve, quase imperceptível. Não é manhã ainda. É como se o amanhecer ensaiasse aparecer, tímido. A linha do horizonte ganha uma cor mais cinza. As sombras mudam de lugar. E Jacó, exausto, sente um fio de esperança e um fio de pavor. Se o dia chega, ele talvez veja o rosto do adversário. E talvez não aguente o que vai ver. Ele tenta dar o último impulso. Ele força as pernas, empurra, tenta inverter a posição. A areia gruda no suor. O corpo já não obedece com precisão. O desconhecido, porém, continua firme, como se não cansasse. E então acontece algo que não parece golpe. É um toque. Um toque no quadril. Pequeno. Direto. Preciso. Não é um soco. Não é uma pancada. É um encostar, e no instante desse encostar, o corpo de Jacó desaba por dentro. A força some do lugar mais íntimo, a base. O quadril falha. A dor explode quente, aguda, humilhante. Uma dor que sobe pela coluna e vira um grito que ele tenta segurar, mas não consegue. Jacó sente o chão de um jeito diferente agora. Sente o peso do próprio corpo cair fora do eixo. Sente a perna não responder como antes. Sente que a luta muda de nível. Ele entende na carne, não é ele que controla essa luta. E mesmo assim, ele não solta. Ele passa do combate para o agarrar. O braço dele vira gancho. Os dedos viram garra. Ele se prende ao desconhecido como quem se prende à última árvore numa enchente. Porque, se ele solta, ele não sabe o que acontece com ele. Porque, se ele solta, ele volta a ser apenas Jacó, tentando sobreviver pela própria esperteza. O desconhecido fala. E a voz não vem como trovão teatral. Ela vem firme, perto, como alguém que fala na sua cara quando quer que você pare de mentir para si mesmo. Deixa-me ir, porque a alva já sobe. A frase corta Jacó por dentro. Deixa-me ir. Jacó, que sempre deixa os outros irem e fica com benefício, agora se agarra e diz o contrário. Ele engole saliva, sente o gosto da areia, e responde com a voz quebrada, mas com uma decisão que nasce do desespero. Não te deixo ir, se não me abençoares. Não é barganha de mercador. Não soa como Labão. Não é o Jacó que tenta arrancar lucro. É um homem ferido, agarrado, pedindo vida. É como se Jacó dissesse: eu estou cansado de ganhar do meu jeito. Eu quero ganhar do teu. O desconhecido não discute. Ele não se explica. Ele faz uma pergunta. Uma pergunta simples, mas que atravessa como lâmina limpa. Qual é o teu nome? E, por um momento, o mundo para. O ribeiro continua. O vento continua. Mas dentro de Jacó, algo para. Porque dizer o nome não é dizer um som. Dizer o nome é abrir a história. É admitir o rastro. É confessar a identidade que ele usa desde o ventre. Jacó lembra de uma mão pequena segurando um calcanhar. Lembra de uma vida inteira tentando passar na frente. Lembra do jeito como ele se move no mundo, puxando, tomando, trapaceando, fugindo. Ele está suado.
Está com poeira na testa. Está com dor no quadril. E agora precisa dizer a verdade nua. Jacó. A palavra sai como confissão. Como quem cospe a própria máscara. Como quem admite, sim, eu sou isso. Eu sou o suplantador. Eu sou o enganador. Eu sou o que usa Deus como escada e pessoas como degrau. O desconhecido responde. E a resposta não vem como elogio fácil. Vem como decreto que cria realidade. Não te chamarás mais Jacó, mas Israel, porque como príncipe lutas com Deus e com os homens, e prevaleces. Israel. A palavra pesa diferente. Não tem o gosto de trapaça, tem o gosto de confronto verdadeiro. Não é maquiagem. Não é apelido carinhoso. É renascimento. É como se Deus dissesse, eu não te deixo preso ao que você faz para sobreviver. Eu te dou um nome que nasce do encontro comigo. Jacó, agora Israel, ainda está agarrado. A dor continua latejando no quadril. O sol ainda não aparece inteiro, mas a luz cresce e começa a desenhar formas. A pele do desconhecido tem calor real. O cheiro é real. O peso é real. E Jacó percebe que ele não está lutando com um fantasma. Ele está lutando com alguém. E Jacó pergunta, quase sem fôlego, dize-me, rogo-te, o teu nome. É como se ele dissesse, se eu te conheço, eu te entendo. Se eu te entendo, eu controlo. Mas o desconhecido não se entrega a essa lógica. Ele responde com outra pergunta, que quebra a tentativa de controle. Por que perguntas pelo meu nome? E então, ele abençoa Jacó ali. Sem show. Sem demora. Uma bênção que não se compra. Uma bênção que não se fabrica. Uma bênção que vem junto com uma marca. Jacó fica de pé como consegue, mancando. A perna falha. Ele apoia o peso com cuidado. Cada movimento lembra, você não é mais o mesmo. E quando ele olha para o lugar, ele dá um nome ao chão. Porque tem encontros que mudam até a terra ao redor. Peniel. Porque vejo Deus face a face, e a minha vida é preservada. A frase sai com espanto. Eu vejo Deus, e eu não morro. Porque Jacó sabe, todo mundo sabe, que a santidade não é brinquedo. E, ainda assim, ali está ele, vivo, ferido, abençoado. O sol rompe de vez no horizonte. A luz derrama ouro pálido sobre as pedras, sobre a água, sobre o manto rasgado. Os pássaros começam a chamar uns aos outros. O mundo volta a parecer mundo. Mas Jacó não volta a ser Jacó. Ele caminha até o ribeiro e atravessa. Mancando. Sem pressa. Sem pose. A família vê de longe um pai voltando diferente. Não é mais o homem que corre na frente para controlar tudo. Agora ele vem devagar. Dependente. Cada passo é uma confissão silenciosa. Eu preciso. E do outro lado, o encontro com Esaú ainda espera. 400 homens ainda existem. O risco ainda existe. Mas algo muda. Jacó não atravessa como aquele que só confia na própria astúcia. Ele atravessa como alguém que passou a noite inteira segurando Deus, e sendo segurado por Deus. Ele ajeita o manto, mas a dor não deixa ele fingir normalidade. A marca no corpo vira lembrete constante. Ele sente a fisgada a cada passo. E essa fisgada fala. Ela diz, você não controla. Ela diz, você não compra. Ela diz, você não manipula o eterno. E ainda assim, essa marca também diz outra coisa, você é abençoado. Porque o toque que desmonta Jacó não vem para destruir, vem para libertar. Ele perde a ilusão da autossuficiência, e ganha uma vida que não depende de personagem. Agora, deixa eu trazer você para perto, bem aqui, no seu chão de hoje. Tem noites em que você também fica só. Não necessariamente ao lado de um ribeiro, mas ao lado de um pensamento que não cala. Você apaga a luz, mas a mente continua acesa. Você deita, mas o peito não deita. O passado atravessa a casa sem pedir licença. Um erro antigo senta no sofá. Uma palavra dita volta como eco.
Um medo do amanhã faz barulho na cozinha. E você tenta fazer como Jacó faz no começo. Você conta presentes. Você conta estratégias. Você conta dinheiro. Você conta planos. Você divide o acampamento em 2, em 3, em 10. Você pensa, se der errado aqui, eu tenho ali. E, por fora, parece prudência. Mas, por dentro, às vezes é só pânico bem vestido. E Deus, que te ama, não fica só assistindo você se destruir tentando controlar tudo. Há momentos em que Ele permite uma noite de confronto. Não para te humilhar por crueldade, mas para arrancar de você o personagem que você constrói para sobreviver. Você talvez não luta com um homem no escuro, mas você luta com um peso invisível, ansiedade, culpa, vício, orgulho, necessidade de aprovação, medo de perder alguém, medo de não ser suficiente. Você luta até cansar. Você promete que muda. Você volta. Você cai. Você levanta. Você se culpa. E a noite parece longa. E no meio desse combate interno, chega um momento em que Deus toca onde dói. Não porque Ele se alegra na dor, mas porque Ele sabe onde a mentira se sustenta. Jacó se sustenta na força e na esperteza. Deus toca o quadril, o eixo. Você se sustenta no controle. Deus toca o controle. Você se sustenta na imagem. Deus toca a imagem. Você se sustenta em ser sempre forte. Deus toca a sua falsa força. E aí vem a pergunta que muda tudo, a mesma pergunta que atravessa você hoje. Qual é o teu nome? Não é Deus esquecendo seu RG. É Deus te chamando para dizer quem você é sem filtro. É Ele te chamando para parar de responder com cargo, com máscara, com performance. Porque, enquanto você responde com personagem, você não recebe cura. Enquanto você responde com mentira, você só mantém a luta. Dizer Jacó é duro. É admitir, eu faço isso. Eu manipulo. Eu fujo. Eu disfarço. Eu pareço bem, mas estou quebrado. E é exatamente aí que a graça começa a respirar dentro da sua história. Porque Deus não renomeia quem finge. Deus renomeia quem confessa. O veredito espiritual desta madrugada no Jaboque é simples e eterno. Deus não te encontra para te deixar igual. Ele te encontra para te dar um nome novo, mesmo que isso venha com uma marca que te faz depender dele. O espelho é esse. Talvez você esteja entrando em um tempo em que não há fogos. Não há euforia. Não há aplauso. Há só um toque que desmonta sua autossuficiência. E você pensa, eu estou piorando. Mas, no céu, às vezes isso se chama quebrantamento. Você sai mancando, mas abençoado. E aqui está o ponto que sustenta sua alma. Em Cristo, você não é definido pelo seu Jacó. Você não é o rótulo do seu pior dia. Você não é o que fizeram com você. Você não é o que você fez. Você é chamado pelo que Ele diz sobre você. Porque Jesus não apenas te dá um nome novo, Ele carrega sua vergonha no próprio corpo. Ele atravessa a sua noite. Ele entra na sua luta. E Ele não te solta. Então agora, se você pode, faz isso comigo. Respira fundo. Fecha os olhos por um instante, se der. E fala com Deus sem frase bonita, sem máscara. Senhor, eu estou aqui. Eu paro de correr. Eu paro de fingir. Eu digo meu nome verdadeiro diante de ti. Eu confesso quem eu sou quando ninguém vê. E eu te peço, não passa por mim sem me abençoar. Ainda que eu saia mancando, eu quero sair te pertencendo. Pai, em nome de Jesus, toca agora onde precisa ser tocado. Não para destruir, mas para libertar. Dá coragem para atravessar para o outro lado. Dá paz para quem tem Esaú esperando. Dá graça para quem tem passado gritando. E dá um nome novo, identidade, firmeza, direção, para quem está cansado de ser definido por culpa. E se essa palavra te encontra hoje, escreve nos comentários, eu atravesso o Jaboque. E se inscreve no Palavra Pura, porque aqui a gente não foge da noite, a gente atravessa com Deus. Amém.